Debate programa governo nebe maklau durante lorong rua hahu si tersa to kuarta ne primeiro-ministro Kairala Sanana Gusmão hamono mataben tamba bangkada oposisi sira kritika ho ideia nebe konstruktivo ho difona fatin apoio ba programa governo nune bela implementa durante mandato tinang lima maske antes ne bangkada parlamentar sira kritika programa nebe mak governo da sia presente ya parlamento nasional. Tamane, chefe governo ho mataben agradece ba bancada parlamentar sira composto si bancada governo no bancada oposição nebe mak fosu gestão no critica sira durante debate lorong rua nune governo bele melhora dia clio. Hafuen rona declaração si bancada parlamentar sira sanana declara retira pedido voto confiança. Desde 2007 to 2015, primeira vez ma kamai fale ne. Primeira vez que debate e parlamento, pelo é tudo, que ita começa a honorar e tenha jovens cedo no na sociedade, maturidade política. Irene. No de la que tu has ido. Bana Fatin, hidden the rey, hidden the povo, se lava. Obrigado. Obrigado. Estamos longe também de amigo Bamalo. Estamos povo, né? Povo, né? Mas a luta é muito. É muito guia, não é? Também não é mais, mas. Em nome do governo. Oh, participação, não é? Crítica, mas construtiva, te pedimos. Cusi e meu voto, deputados, no deputado Zira. Ao, a cara que declara, né, cadê? Governo, retira-me pedido de voto de confiança. Também me vote, eu não! Me vote, eu não! E me dê lhe a voa, vale lhe o sura vida. Obrigado. Enquanto o programa prioridade do governo Nian Nebema se implementa durante Tinang Lima, composto se reafirma Estado de Direito Democrático, desenvolve capital social, desenvolve infraestrutura, desenvolve economia, consolida governação, promove boa governação no combate à corrupção. Adérito Ximenes, Benvina Ximenes, GMN.